Está na área, DJ Rodrigo HR, DJ Oficial Electro Music, produtora automotiva, mais um mega autenticado. Music, produtora automotiva. Namorar mulher, vem dar um colar, te me dá e pra você dar no GP e depois ficar.
DJ Rodrigo HR, chatão da chataria. Yeah.
DJ Rodrigo HR. DJ Oficial Electro Music. Produtora automotiva. Inscreva-se e deixe o like.